Por volta de 1406 a.C., nas planícies escaldantes e poeirentas que se estendem ao norte das ruínas fumegantes de Jericó, o ar paira denso como um manto de fumaça sagrada, impregnado do cheiro acre de terra queimada e do suor salgado de milhares de guerreiros hebreus, cujos pés, calejados e rachados pelo Jordão recém-cruzado, afundam na areia quente que queima como brasas sob o sol impiedoso do meio-dia. Você sente o calor ascendente das dunas, um vapor sufocante que sobe das fissuras do solo seco, colando a túnica úmida à pele febril, enquanto o vento ocasional carrega ecos distantes de trombetas de chifre de carneiro, ainda vibrando no ar com o triunfo da muralha caída. Josué, o sucessor de Moisés, ergue-se no centro do acampamento israelita, sua barba grisalha salpicada de poeira dourada, os olhos fundos e flamejantes fixos no horizonte onde se ergue a colina de Ai, uma fortaleza aparentemente insignificante, envolta em névoa matinal que se dissipa como o hálito de um gigante adormecido. Seu peito sobe e desce com respirações profundas, carregadas do peso da aliança divina, e em sua mente ecoam as palavras do Senhor no Jordão. Eu te dei esta terra. Uma promessa que pulsa como sangue vivo em suas veias, ancorando sua determinação contra o cansaço que corrói os músculos de seus ombros largos, moldados por anos de escravidão e peregrinação. Ao redor dele, os príncipes das tribos, de Judá, de Efraim, de Manassés, formam um semicírculo irregular, suas armaduras de couro endurecido rangendo com o suor que escorre em riachos pela pele bronzeada, o fedor metálico de sangue seco de Jericó misturando-se ao aroma terroso de oliveiras retorcidas que pontilham o vale. O chão sob seus pés vibra levemente com os passos pesados dos carregadores, que arrastam os despojos permitidos da cidade conquistada. Ouro reluzente, prata polida, vestes de linho fino que farfalham como sussurros de luxúria proibida. Tudo empilhado em montes sob a supervisão dos levitas, cujas mãos tremem ligeiramente ao manusear os tesouros votados ao Senhor. O ar carregado de um silêncio reverente, interrompido apenas pelo crepitar distante de fogueiras, onde se assam os cordeiros do sacrifício de ação de graças. Josué ergue a voz, rouca e grave, como o trovão que rachou o Sinai, proclamando: Ouvi, ó Israel! O Senhor, que derribou as muralhas de Jericó sem flecha ou espada, nos entrega agora Ai em nossas mãos. Escolhei 12.000 valentes, 30 homens de cada 1.000, e tomai aquela cidade como um gole de água para um homem sedento. Seus palavras pairam no ar quente, impregnando-se na alma de cada ouvinte, e você percebe o pulsar acelerado dos corações ao redor. Uma sinfonia de expectativa e fadiga, enquanto o sol castiga as nucas, fazendo brotar gotas de suor que traçam caminhos salgados pela poeira acumulada nas rugas de testas envelhecidas pela jornada de 40 anos no deserto. Entre a multidão, Acã, filho de Carme, da linhagem de Zera, da tribo de Judá, sente um formigamento sutil na palma da mão direita, como se o destino tecesse fios invisíveis ao redor de seus dedos, calejados pelo manejo da enxada nas areias de Midian. Alto e robusto, com ombros que carregam o peso de tendas desmontadas e rebentos carregados através do Negueb, ele inclina a cabeça em aparente submissão. Mas em seu íntimo, uma serpente de desejo se agita, revivendo o instante proibido em Jericó. O manto babilônico de azul vivo, bordado com fios de ouro que capturavam a luz das tochas como estrelas caídas. Uma barra de prata reluzente como a lua cheia sobre o Eufrates, e 200 ciclos de ouro puro, pesado e frio em sua bolsa escondida. O cheiro de couro queimado e incenso do tabernáculo distante invade suas narinas, misturando-se ao odor rançoso de seu próprio suor de cobiça,
enquanto seus músculos tensionam involuntariamente, a boca seca como o deserto de Sim, e pensamentos traiçoeiros serpenteiam. Por que o Senhor reclamaria isso tudo? Um pedaço para mim não mudaria o destino de Israel. Ele engole em seco, o coração batendo como um tambor de guerra abafado, os olhos desviando para o chão, onde formigas laboriosas carregam grãos minúsculos, simbolizando sua própria cobiça insignificante. Ou assim, ele mente a si mesmo, ignorando o abismo que se abre sob seus pés. A marcha inicia ao amanhecer seguinte, quando o céu se tinge de um púrpura sangrento sobre as colinas de Moabe, e o acampamento desperta com o balido rouco das ovelhas e o clangor de panelas de barro batendo em fogueiras moribundas. O ar fresco da madrugada, carregado de orvalho que umedece as bordas das tendas de peles de cabra, exalando um cheiro úmido e animalesco. Os 12.000 guerreiros formam colunas serpenteantes, pés pisando em uníssono a terra compacta que range como ossos secos, o pó subindo em nuvens sufocantes que irritam olhos e gargantas, forçando tosses secas e imprecações sussurradas. Josué lidera à frente, sua lança de bronze reluzindo como um raio petrificado, o cajado de Moisés em sua mão esquerda, pulsando com memórias do Mar Vermelho, e em sua mente uma visão profética. Ai caindo como Jericó, um testemunho da santidade do Senhor que consome os ímpios. Você caminha entre eles, sentindo o atrito da correia da aljava contra o ombro ossudo, o peso da espada curva batendo na coxa, cada passo enviando vibrações de exaustão pelos tendões doloridos. O horizonte de Ai, aproximando-se como uma promessa divina. Suas muralhas de pedra cinzenta erguendo-se abruptas contra o céu, flanqueadas por vinhedos murchos, cujo aroma azedo de uvas fermentadas paira no vento leve. Ao pé da colina de Ai, o sol já alto transforma o ar em fornalha, o calor ondulando como um véu ilusório sobre o vale, e os batedores, 3.000 almas selecionadas, suas túnicas coladas à pele suada, olhos ardendo de poeira, recebem as ordens finais de Josué. Subi e tomai a cidade, pois é pequena, e o Senhor a entregou em vossas mãos. Um murmúrio de confiança percorre as fileiras, peitos inflando com o orgulho da vitória recente, o cheiro de couro untado e óleo de mirra das armas, misturando-se ao fedor de medo reprimido nos novatos, cujas mãos tremem ao apertar lanças. Acã está entre os primeiros, seu coração agora um caldeirão borbulhante de culpa e ganância, o peso invisível do tesouro roubado, escondido sob sua tenda, sob o chão cavado à noite, coberto por uma pedra lisa, pressionando seu peito como uma laje de túmulo, fazendo sua respiração curta e ofegante, enquanto ele avança, pés afundando na encosta íngreme, pedras soltas rolando como acusações divinas. O assalto inicia com um rugido primal que ecoa pelas ravinas, milhares de vozes se unindo em um brado que faz tremer as oliveiras antigas, folhas secas caindo como confetes de julgamento. Flechas chovem do alto das muralhas de Ai, silvando no ar quente como serpentes enfurecidas, cravando-se em escudos de vime que rangem e se partem, o cheiro metálico de sangue fresco brotando instantaneamente quando o primeiro hebreu cai, seu grito gorgolejante misturando-se ao pó que explode ao seu redor. Os atacantes escalam com unhas e dentes, músculos queimando como fornalhas, suor escorrendo em olhos que piscam contra o sal. Mas os defensores de Ai, amorreus endurecidos pelo sol, armados com lanças de ferro negro, contra-atacam com fúria inesperada, seus escudos colidindo em trovões de madeira estilhaçada, o clangor de metal ecoando como sinos de perdição. Você sente o impacto de um golpe desviado, o baque surdo reverberando nos ossos, o pavor crescendo quando os primeiros recuam, tropeçando em corpos caídos cujas vísceras quentes fumegam no solo seco. O fedor de entranhas expostas
invadindo narinas dilatadas. Josué, do sopé, observa com olhos arregalados de incredulidade, sua lança caindo ligeiramente enquanto o sol queima sua nuca exposta, o suor traçando sulcos na poeira de seu rosto, e em seu íntimo uma voz sussurra dúvida. Senhor, por quê? Os fugitivos descem a encosta em pânico desordenado, pés escorregando em cascalho traiçoeiro, gritos de "Fugi! Voltamos às costas!" rasgando o ar como lâminas, deixando para trás uns 36 corpos mutilados, suas túnicas rasgadas encharcadas de sangue escuro que atrai moscas zumbindo em nuvens vorazes. O acampamento em Gilgal, ao retornar ao entardecer, é um mar de lamentos, o ar pesado com o choro de viúvas emergentes e o fedor de feridas infeccionadas, tendas baixadas em poças de lágrimas salgadas, enquanto Josué rasga suas vestes com um som rasgante que ecoa como o coração de Israel partido, caindo de rosto em terra ante a arca da aliança, o cajado tombado ao lado, seu corpo convulsionando em soluços profundos que sacodem os ombros curvados pelo peso da derrota inexplicável. Na tenda do conselho, sob a luz trêmula de lâmpadas de azeite que exalam fumaça oleosa e picante, os anciãos circundam Josué. Rostos cinzentos como cinzas de holocausto, barbas desgrenhadas e olhos vazios de terror espiritual. O silêncio rompido apenas pelo crepitar das chamas e o gotejar distante de uma vasilha de barro. Josué ergue a voz em agonia profética. Ah, Senhor Deus, por que fizeste atravessar o Jordão a este povo? Para nos entregares nas mãos dos amorreus, para nos destruíres? Oh, se tivéssemos contentado em ficar além do Jordão! Suas palavras pairam como névoa de incenso queimado, impregnadas de um desespero que faz o ar vibrar, e você sente o frio da dúvida rastejar pela espinha, ancorando os pés ao tapete de lã áspera, enquanto o peso da aliança parece esmagar o tabernáculo inteiro. Então, a voz do Senhor irrompe como trovão interno em sua alma. Levanta-te, Israel pecou. Tomaram do anátema, furtaram, mentiram e o puseram entre suas coisas. Não podereis subsistir perante vossos inimigos, enquanto o anátema estiver entre vós. A aurora seguinte desponta cinzenta sobre Gilgal, o céu velado por nuvens baixas que sussurram julgamento. O orvalho frio umedecendo as bordas das vestes dos israelitas reunidos em assembleia solene. Um mar humano de cabeças baixas e mãos trêmulas, o cheiro de terra molhada misturando-se ao odor acre de medo coletivo que impregna o vale. Os levitas, com vestes brancas e máculas sob o manto sacerdotal de linho fino, preparam os lotes sob a supervisão de Eleazar, filho de Arão, suas mãos ungidas tremendo ligeiramente ao manipular as pedras marcadas. O ar carregado de um silêncio opressivo, onde cada respiração parece um sussurro de confissão não proferida. Josué proclama: santificai-vos, pois o Senhor está no meio de vós. O ladrão será identificado pelo Urim e Tumim. Os lotes são lançados em sucessão agonizante. Primeiro a tribo de Judá, o nome ecoando como sino fúnebre. Depois, a família de Zera. O coração de Acã parando por um instante, suor frio brotando em sua testa como orvalho de morte. Finalmente, o clã de Carme, e então Acã, cujo nome é sorteado como uma flecha cravada no peito, o grito interno de pavor explodindo em sua mente enquanto o povo o encara com olhos flamejantes de justiça divina. Acã é arrastado ao vale de Acor. O sol poente tingindo o céu de vermelho sangue sobre as ravinas rochosas, o vento uivante carregando o cheiro de poeira antiga e flores silvestres murchas, pés arrastando pedras que tilintam como correntes de prisão espiritual. Josué, com voz que corta como espada de dois gumes, interpela:
Meu filho, dá glória ao Senhor e confessa. Acã cai de joelhos, a terra áspera mordendo sua pele através da túnica rasgada. Lágrimas quentes escorrendo por faces barbadas, e confessa em soluços entrecortados. Verdadeiramente pequei contra o Senhor. Vi em Jericó um manto babilônico, prata e ouro, e cobicei e tomei. Estão escondidos em minha tenda. O povo segue ao tesouro desenterrado. O manto desdobrado, reluzindo profanamente sob o luar nascente, a prata e o ouro brilhando como olhos acusadores, e o julgamento desaba. Acã e sua casa amarrados, pedras erguidas por mãos que tremem de horror reverente, o ar carregado de um silêncio atônito, onde cada respiração ecoa o terror da santidade divina. As pedras voam em câmera lenta, cada uma traçando um arco sibilante no ar crepuscular, impactando carne com baques surdos que ecoam nas ravinas como trovões abafados. Sangue espirrando em névoas quentes, que salpicam rostos pálidos. O cheiro ferroso misturando-se ao pó levantado, gritos de Acã se transformando em gorgolejos sufocados, enquanto o fogo é aceso sobre o monte de carcaças fumegantes, chamas rugindo famintas, lambendo peles carbonizadas com estalos vorazes. O ar preenchido de fumaça acre, que sobe como oração de expiação ao céu estrelado. Israel contempla em silêncio prolongado, o vento esfriando o suor gelado em nucas inclinadas, corações palpitando com o peso da lição. Um pecado oculto corrompe o corpo todo, a santidade de Deus exigindo pureza absoluta. Um julgamento que purifica como fogo, refina ouro. Dias depois, com Ai enfraquecida e desolada, Josué retorna à colina sob o sol implacável. Agora vitorioso, muralhas tombando em avalanches de pedra que trovejam pelo vale, guerreiros avançando em triunfo ordenado, lanças cravadas em peitos amorreus, sangue encharcando a terra como chuva vermelha. Mas o júbilo é temperado por reverência, altares erguidos em Gilgal, onde holocaustos sobem em colunas de fumaça perfumada. O aroma de carne assada e madeira de acácia invocando a presença do Senhor. Você sente o tremor espiritual que permeia o acampamento, uma transformação profunda onde cada alma reflete. A obediência é o alicerce da promessa, o pecado uma brecha para o inimigo, e a misericórdia de Deus brilha na redenção após o juízo, o vale de Acor tornando-se porta de esperança, onde o silêncio pós-vitória ecoa eternamente a glória da aliança inabalável. O sol se põe devagar sobre as planícies, tingindo o horizonte de ouro purificado, e Israel marcha adiante, pés firmes na terra prometida, carregando nas veias o fogo da santidade que consome e restaura. ATO 2. As tendas de Israel se erguem como sentinelas fiéis nas colinas de Gilgal. O orvalho da manhã ainda úmido nas lanças polidas, quando mensageiros chegam de terras distantes, ou assim, juram, rostos encardidos de pó falso, pães mofados em sacos esburacados, sandálias esfaceladas roçando o solo sagrado, vozes trêmulas suplicando aliança em nome de um povo exausto pela jornada. Josué, olhos perscrutadores sob a luz incipiente, interroga com cautela divina, mas o juramento é selado perante o Senhor, mãos unidas em pacto irrevogável, vinho tinto vertido como selo de paz ilusória, o ar vibrando com a tensão de um engano que o vento sussurra aos ouvidos atentos. Dias se desenrolam como pergaminhos rasgados, e a verdade irrompe como lança no peito. Os gibeonitas, vizinhos traiçoeiros, rostos agora despidos de disfarce, habitando cidades próximas sob o véu da mentira. A ira de Josué crepita como faísca em lenha seca, maldição proferida em tom grave que ecoa pelas ravinas, escravos para sempre, lenhadores e aguadeiros sob o jugo de Israel. Mas o pacto resiste, inquebrantável como as tábuas da lei.
um lembrete cortante. A pressa cega o discernimento, e a palavra dada pesa como montanha sobre os ombros do líder. Então, o trovão da guerra. Reis amorreus, 5 sombras colossais de ódio coalescido, marcham contra Gibeon em fúria unânime. Exércitos como enxames de gafanhotos devoradores cobrindo vales, Gibeon clamando na noite como cordeiro ao matadouro. Josué recebe o grito dos céus, pés alçando-se em marcha noturna exaustiva, guerreiros ofegantes sob luar prateado, músculos ardendo como feridas abertas, o suor salgado pingando em poças ritmadas no caminho íngreme. Ao raiar do sol implacável, o embate explode em carnificina orquestrada, espadas cortando o ar úmido com silvos agudos, crânios rachando sob machados com estalos ocos, sangue jorrando em fontes quentes que encharcam o cascalho, gritos amorreus se misturando ao clangor de bronze contra bronze, o pó subindo em nuvens sufocantes que tingem o céu de cinza profano. Mas o Senhor intervém com fúria cósmica. Granizo colossal despenca como martelos divinos, cada pedra gelada esmagando ossos com baques surdos que reverberam na terra trêmula, mais inimigos tombando sob o gelo do que sob a espada de Israel. O ar crepitando com o impacto de trovões congelados, corpos retorcidos em poças vermelhas congeladas. E Josué ergue a voz ao Criador do dia. Sol, detente em Gibeon. Lua, para em Aijalon. E o tempo obedece em silêncio atônito. O disco flamejante paira imóvel no zênite, sombras estagnadas sobre campos de morte, horas se estendendo como eternidade em batalha. Guerreiros israelitas ceifando vidas em ritmo inexorável, lanças perfurando peitos arfantes, cabeças rolando em sulcos de terra encharcada. 5 reis se escondem em caverna sombria, rostos lívidos de terror profano, arrastados à luz como ratos da escuridão. Pés de Josué, pisando seus pescoços em humilhação ritual. Espadas cortando gargantas em arco final. Sangue escorrendo em riachos que alimentam a terra sedenta. O sol, liberado de sua prisão celestial, mergulha devagar no poço do ocaso, tingindo o vale de púrpura vitoriosa, enquanto pilhas de carcaças são amontoadas, abutres circulando em rodas famintas no céu lavado. Israel contempla o milagre em reverência gélida, corações latejando com o assombro da onipotência. O Senhor luta por seu povo, dobrando céus e terra à sua vontade. O engano dos gibeonitas, tornando-se ponte para a glória maior. A obediência de Josué, ecoando como sino eterno. O vento noturno carrega o cheiro de vitória. Ferro, gelo derretido e fumaça de altares improvisados. E o acampamento pulsa com fé renovada. Nenhuma muralha resiste ao braço de Deus. Nenhum rei escapa ao seu julgamento. A marcha prossegue sob estrelas testemunhas, rumo às profundezas da terra prometida, onde cada passo é hino à fidelidade inabalável do Eterno. Ato 3. A marcha serpenteia como veia pulsante pela campina sulina, poeira erguida por sandálias calejadas. O sol nascente lambendo as colinas com fogo profético, enquanto Josué comanda a hoste invicta, rumo a Maceda, cidade altiva, muralhas erguidas em desafio pagão. Sentinelas atônitas avistando o mar de lanças israelitas que avança inexorável. O cerco se fecha como mandíbula divina. Catapultas arremessam pedras que estilhaçam torres com estrondo de mundos colidindo. Flechas chovem como pragas do êxodo, perfurando olhos e gargantas em guinchos abafados. O rei de Maceda, arrastado das entranhas do palácio, é degolado ante o portão, sua cabeça erguida em troféu sangrento, e a cidade é passada a fio de espada. Nenhum fôlego escapa. Corpos amontoados em valas fumegantes, o ar saturado de urros finais e fedor de vísceras expostas.
Líbna segue o mesmo destino funesto. Seus guerreiros, varões robustos de braços tatuados em ídolos falsos, tombam sob o peso das lanças hebreias, escudos partidos como promessas vazias, o solo bebendo rios de sangue que tingem oliveiras de escarlate. Mas, em Laquis, o Senhor desperta fúria renovada. Os amorreus de Orão marcham em socorro. Uma horda ululante de carros de ferro e infantes vociferantes, colidindo contra as muralhas como onda devoradora. Josué, impulsionado por visão celestial, irrompe sobre eles ao alvorecer. O vale ecoa com o clangor de bronze contra bronze, rodas rangendo em poças viscosas, cavalos relinchando em pânico enquanto são abatidos por fundas israelitas. Granizo irado retorna do firmamento, pedras do tamanho de talentos esmagando crânios como uvas maduras, mais inimigos ceifados pelo gelo divino que por toda a ferrugem da guerra. Os amorreus se dissolvem em carnificina, reis e plebeus unidos em poças congeladas de agonia. Eglão, Hebrom, Debir, fortalezas outrora temidas, agora tumbas coletivas. Em Eglão, o rei obeso é trespassado em seu trono de marfim, entranhas derramando-se como oferenda profana. Hebrom, berço dos anaquins de ossos gigantes, vê seus titãs caírem como cedros do Líbano, cabeças rolando por escadarias de pedra polida, enquanto crianças israelitas pisoteiam os restos em dança de vitória. Debir, última joia do sul, rende-se ao assalto noturno. Tochas incendiando portões, guerreiros hebreus irrompendo como leões famintos, espadas dançando em arcos fatais, o palácio real transformado em fogueira purificadora, fumaça negra ascendendo como incenso ao trono eterno. Nenhum sobrevivente profana a herança de Abraão. Cidades são incendiadas em holocaustos flamejantes, cinzas carregadas pelo vento como testemunho irrefutável da ira santa. O sul inteiro curva-se ante o jugo de Israel, de Caftor e Cádiz Barneia, a planície de Gaza, reis aniquilados como poeira sob o vento do deserto, gado e despojos carregados em mulas exaustas para o arraial. Josué ergue os olhos ao céu noturno, estrelas piscando em aprovação silenciosa, e o povo entoa salmos roucos de gratidão. O Senhor dos Exércitos pavimentou o caminho com ossos inimigos, sua mão invisível guiando cada golpe, cada pedra celeste, dobrando o cosmos à aliança eterna. O acampamento repousa em paz armada, fogueiras crepitando com carne assada de vitória, harpas vibrando hinos de fidelidade. Mas o norte murmura ameaças distantes, reis coalescendo em coalizão profana sob águas de Merom. A marcha recomeça ao raiar, sob o estandarte do Eterno, rumo às sombras finais da conquista, onde muralhas de Jericó ecoam em memória e novos troféus aguardam o braço invencível de Deus.